Este é um dos exercícios que o programa Parceria Votorantim pela Educação promove entre os educadores de Cerqueira César, São Paulo. Caminhar pelo local de trabalho e olhar para os espaços como se fosse a primeira vez. E com isso, ampliar a visão crítica sobre o ambiente escolar e buscar formas de melhorar a educação. Cada gestor atuava sem aquele pensamento acadêmico, sem aquele pensamento estruturado. Com a chegada do PVE, cada diretor, cada coordenador ou vice-diretor conseguiu ter a compreensão e o entendimento das suas funções dentro da unidade. É uma outra visão. Sempre a gente, nós já fizemos alguns, participamos de algum curso de formação, capacitação, mas nunca nesses moldes. Totalmente diferente. Novidade para nós. O grande objetivo do programa é contribuir para a qualidade da educação que é oferecida nos municípios. A gente trabalha capacitando gestores educacionais e gestores escolares, então a secretaria e a coordenação e a direção pedagógica das escolas, e também a demanda por uma educação de qualidade. Então a gente trabalha com a mobilização social, entendendo que todos da sociedade têm uma corresponsabilidade pela educação que é oferecida no município.